futebol é muito imprevisível, né? O meu futebol, no caso. Jogador de frente que assim sabe o passa na cabeça, não sabe o que ele vai fazer com a bola no momento, se vai te driblar, se vai finalizar, se vai dar somente um biquinho na bola para fazer o gol. Então é um atacante perigoso. Perigoso por quê? Porque ele tem uma personalidade muito forte, ele decide uma partida. Eu sou um cara que tem uma criatividade legal, tem força, tem determinação. Eu acho que o torcedor me olha e me vê dessa forma, com um representante deles lá dentro do campo, porque eu jogo com vontade, com determinação, com amor. Acho que eu faço mais ou menos isso que eles querem. Luto, corro, batalha. O mais legal de tudo mesmo é o torcedor que tá lá fora, sabe? São crianças, são senhoras. Então a resposta que a gente tem na rua é muito positiva, é muito legal. E isso aí é que vale, né? Se o nosso trabalho aqui dentro do clube, dentro do campo, não tivesse o reconhecimento lá de fora, das pessoas, dos amigos, do torcedor, não seria uma coisa legal. É uma coisa muito gratificante, porque a gente está aqui, a gente não dimensiona muito o que é, o que as pessoas passam lá fora. Porque aqui é nosso trabalho, é uma profissão, a gente quer sempre fazer o melhor e tudo, mas nem sempre consegue, nem sempre o resultado é aquele que a gente espera. Só que as pessoas lá fora se decepcionam muito mais, porque a gente sabe que hoje não deu, amanhã vai dar, e o torcedor não tem essa oportunidade, que não depende dele, né? Não depende dele, não está aqui. Então ele acha que você tem sempre que fazer o melhor, porque a gente só, eu só faço isso. Então tenho que realmente fazer o melhor. Pessoa realizada é porque tem o carinho da torcedora, tem a admiração do torcedor. Olha, eu particularmente eu sou fã de muitos jogadores, né? Como ídolo, assim, que eu acho que o ídolo é muito quando a gente é criança, né? Quando a gente é pequeno, que a gente marca a nossa infância e adolescência, aí você leva pro resto da sua vida. Então esses foram o Roberto Dinamite, né? Porque eu sempre fui Vasco, sempre fui ao Maracanã pra ver ele jogar. O Edmundo hoje é o grande jogador do futebol brasileiro, jogador de destaque na equipe do Vasco da Gama, e foi um jogador praticamente criado dentro de São Januário. Acho que é uma pessoa super dócil,
uma pessoa especial. E que mais do que nunca, nós, vascaínos, torcemos pelo sucesso do Edmundo. Ele me colocou como um ídolo dele e hoje ele é meu ídolo. E o Zico, pela sua genialidade e pelo momento. Quando eu mais entendi de futebol, né, foi a época de que ele fez maior sucesso. Maradona, eu tive a oportunidade de estar na seleção, um jogo Brasil-Argentina, e eu não joguei, mas fiquei de lá de fora e pra mim era uma sensação muito legal de estar ali. Depois eu joguei com o Romário, que foi pra mim um dos maiores jogadores que o Brasil já teve. Mas tem outros, tem vários jogadores que eu já tive a oportunidade de jogar contra e que me impressionaram. Claudio, aquele cara, eu ficava imaginando o dia que se eu conseguisse jogar com ele, que as bolas que ele enfia, que eu vejo ele tocar para os caras fazendo os gols, é brincadeira. Pelo Vasco eu tenho um carinho muito especial, porque eu saí do Botafogo, né? Você sai de um clube assim, você nunca sabe como é que vai ser. Aí eu vim pro Vasco, fui recebido de braços abertos, já com o Isaías aqui. O Edmundo é um cara que eu conheci ainda garoto, tinha uns 17 anos. E hoje é um grande amigo que eu tenho. Como jogador não é preciso falar nada, é o melhor jogador do mundo, na minha cabeça. E vivi mais aqui mais uns 2-3 anos no Amador. E depois tive a oportunidade de jogar no profissional e eu sempre fui Vasco desde criança, então existe um amor muito grande. Eu fui tratado da melhor maneira possível pelos torcedores, pelos dirigentes, principalmente pelos jogadores, que a maioria começaram aqui comigo, né? Uns já estavam.